Olá, meus amigos e minhas amigas. No programa de hoje, eu sou o caçador de ratos. Vem comigo a caçar todos os ratos deste planeta. Meus amigos e minhas amigas, neste vídeo vamos estar fazendo uma armadilha rápida e fácil para pegar os ratos. Nesse caso aqui nós vamos usar um cabo de vassoura. Se você puder, você coloca o cabo de vassoura dentro de um cano de metal ou pode ser um cano de PVC de 20 milímetros, um prego e um martelo. Com o prego e o martelo, faça um furo bem no centro da madeira que está dentro do cano, outro furo deste lado. Se você quiser, você pode colocar uma arruela aqui dentro. Eu coloquei 2 centímetros de cano de cobre de 1/4 e aí fica melhor para ele deslizar. Você vai precisar também de um balde com água e vai precisar também furar o balde aonde está a alça do balde. Você fura com prego para sair do outro lado. Coloque um pouco de graxa para que os pregos também possam rolar. Agora vamos encaixar este rolo, afastando os pregos. Agora precisamos colocar aqui em cima do rolo uma armadilha, uma comida gostosa. Eu vou colocar um biscoito, porque acho que o latito daqui gosta muito de comer biscoito. Aqui está 2 biscoitos gostosos. Vamos pegar este ratito no flagra. E vou prender com este fio de telefone. Você pode prender com... pode prender com o que você quiser. Um cordão, uma liga. Prender aqui com esse... com esse fio de telefone. Temos que deixar ele bem justo para que ele também não role e caia dentro da água. Deixei ele um pouco quadrado e agora eu vou prender aqui.
apenas um biscoito. E vou tirar o outro daqui. Vou preparar uma ponte para que o ratito suba pela ponte e venha para a nossa armadilha. Dois pedaços de madeira. Não deixa encostar nas extremidades, tá certo? Eu vou colocar os farelos aqui na madeira que sobe para que o rato venha comendo aqui. Ok. Não posso botar veneno, porque a cachorra pode comer e aí ela vai morrer. E aí, como eu não quero que minha cachorra morra, eu vou fazer uma armadilha natural. E aí, quando o rato cai dentro da água, você faz o que você quiser com o rato. Eu vou deixar a câmera ligada agora, a luz acesa, e vamos... Eu vou para bem longe e vamos observar se a câmera consegue capturar algum ratito por aí. Não vou deixar nada sujo aqui para que ele não se alimente do lado de fora. Não deixa sujeira, não deixa nada. É bom também que você não coloque nenhum produto químico dentro da água, porque pode afastar, confundir o cheiro do biscoito, ou do queijo, ou do sei lá o que você colocou, a sua isca. Então não coloca produto químico dentro da água, porque senão ele tira o cheiro do biscoito e vai ser mais forte. E o rato não vai conseguir identificar que tem alimento ali. Não vai dar para ver o ratinho caindo dentro da água, mas ele aparecerá depois como a vítima. Uou.